Pega a tua Bíblia para a gente acompanhar a palavra de Deus. Lá em 2 Reis, no capítulo 4, versículos 1 ao 7, temos aqui uma história de fé e uma história de experiência espiritual de uma mulher viúva que estava para perder os seus dois filhos, que estava à beira do desespero, quem sabe já se encontrava ali completamente desesperada. Eu, no lugar dela, estaria desesperada. Acredito que qualquer mulher sem marido, com o credor batendo a porta, querendo levar os seus filhos, já não tinha nada para comer dentro de casa. Imagino que essa mulher se encontrava num estado de nervos, que se encontrava completamente ansiosa. E talvez a esperança dela tivesse ido embora. Mas eu vejo essa mulher aqui tomando algumas atitudes, eu vejo essa mulher aprendendo de Deus, eu vejo essa mulher amadurecendo, tendo uma nova experiência com Deus. Deixa eu perguntar uma coisa, você está preparado para ter novas experiências com Deus? Você quer isso? É porque é bom demais, é bonito esse negócio, né, de ter experiência com Deus. Ah, Senhor, me dá novas experiências contigo, Deus. Aí você ora, diz, eu queria tanto que Deus falasse comigo uns negócios diferentes, eu queria tanto que Deus me revelasse algo, eu queria tanto que Deus se mostrasse mais a mim, como Ele se mostra a irmão fulano, a irmão cicrano, eu queria tanto confiar mais, eu queria tanto crer mais, Senhor, me ajuda na minha incredulidade. Então a gente quer essa proximidade de Deus. Eu já estou vendo aqui os irmãos dizendo, eu quero. Eu quero, eu também quero. Eu também quero, eu quero muito novas experiências com Deus. Só que não é num passe de mágica onde Deus pega o condão, a varinha de condão, a varinha mágica dele e faz plim em você. Tome mais experiências. Não. Você precisa passar por experiências, pelas experiências. Você precisa ser provado. Precisa faltar azeite. Precisa faltar farinha na panela. Precisa ficar desempregado. Precisa faltar saúde. Precisa ver a família desmoronando. Precisa passar por uma crise para ter novas experiências com Deus. Se você precisa passar num concurso, num vestibular, na faculdade, numa matéria, você não precisa fazer uma prova? Aquela prova, ela te garante crescimento, não é assim? Você passa para um outro estágio. Com Deus não é diferente. As provas da vida promovem-nos crescimento. E quando a gente aprende isso, amada, a gente para de reclamar das coisas. A gente para de ficar murmurando. Como é que está o teu comportamento atravessando essa turbulência aí? Você está se comportando como quem crê ou como um menino, uma menina mimada, que se joga lá no chão e fica batendo as perninhas? Deixa eu te perguntar isso, porque o teu comportamento revela o que está no teu coração. O teu comportamento revela quem você é no meio da tempestade. Você descansa e aguarda o agir do Senhor? Ou você simplesmente começa a gritar, a reclamar, dizer, para que eu entrei nesse barco? Como é que Deus não me ouve? O Senhor está dormindo? Não se te dá que morramos? Não é assim? Como está o teu comportamento? Eu quero te levar a essa reflexão nessa manhã antes de nós orarmos. A gente já aprendeu aqui nessa palavra que essa mulher é viúva. Aqui a Bíblia me conta, certo dia a mulher de um dos discípulos do profeta foi falar a Eliseu. Veja, ela foi procurar o profeta Eliseu. E ela chega dizendo, Eliseu, teu servo, meu marido morreu, estou viúva aqui. E agora, os filhos que eu tenho, o credor está querendo levar, Eliseu. E agora, que farei eu? Aí Eliseu diz, minha filha, o que é que você tem em casa? Ela diz, eu não tenho nada, além de uma vasilha de azeite. A gente aprende aqui que, primeiramente, as provas nos fazem crescer. E isso é muito claro nessa história. Isso é muito claro na minha vida e na sua. Outra coisa que a gente aprende é que nas crises,
nos momentos de luta difíceis. Nós precisamos tomar uma atitude. O Brasil está vivendo uma crise. Você está vivendo crises aí em áreas da sua vida específicas, ou em uma, ou em mais de uma, ou em várias, quem sabe. Quais as atitudes que você tem tomado? Essa mulher, ela precisou sair de dentro da casa dela e obedecer à ordem do profeta, que simbolizava o próprio Deus ali. Ela precisou se levantar e obedecer à ordem de Deus. Você sabe que Deus tem te ordenado algo. Deus tem falado ao seu coração muito fortemente nesses últimos dias. Porque Ele tem falado no meu. Deus, Ele tem me chamado para uma maior proximidade. E Ele não faz isso comigo isoladamente. Deus, Ele faz isso com os seus filhos. Ele convida, Ele chama, mas nós negligenciamos o chamado de Deus. Deus está chamando você para se levantar e para sair da sua zona de conforto, sair da sua bolha, essa bolha de medo, essa bolha de nervosismo, de ansiedade. Quem sabe você se afundou aí nesse mar da depressão. Deus está dizendo nessa manhã, e é para quem crê: minha filha, te levanta e vai tomar atitudes. Aí você responde: ah, mas eu não tenho força. Ele diz: eu te dou forças. Aí você diz: ah, eu não consigo. Aí Deus, Ele diz: comigo você pode todas as coisas, porque eu te fortaleço. Aí você diz assim: mas Deus, eu tô sozinha nesse negócio. E Ele diz: pois eu, Senhor teu Deus, te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, que eu te ajudo. Aí você responde: Senhor, mas os inimigos são muitos. Aí Ele diz assim: eis que envergonhados e confundidos serão os que se levantarem, que se indignarem contra ti, torna-se-ão em nada. Os que contenderem contigo perecerão. Você pode crer que a ajuda de Deus, ela é real na tua caminhada? E que Deus está te chamando, Deus está fazendo uma convocação. Aleluia! E você só precisa se levantar. Quando você se levanta, Deus, Ele te guia, te orienta, te sustenta. Aleluia, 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 aleluia! Oh, aleluia! Senhor, meus dois filhos, disse a mulher, vão ser levados como escravos, Deus. Foi preciso ela deixar a zona de conforto e tomar uma atitude. E ela vai lá em Eliseu. Aí Eliseu diz: o que é que você tem em casa? Ela diz: eu não tenho nada. Eu tenho uma vasilha de azeite, um pouquinho de azeite lá. Eu acho interessante que essa mulher, ela tinha a sensação que não tinha nada, mas ela tinha. Você tem a sensação que você não tem nada, mas você tem. Você acha que não pode fazer nada nesse negócio. Você pode. Tá entendendo a palavra revelada aqui? Eu não tenho nada. Eu tenho uma vasilha de azeite. Ela tinha ou não tinha? Tinha. Ela tinha. Ela tinha a sensação que não tinha nada. Amada, você tem algo aí dentro, tão grandioso. Tão grandioso, tão especial. Que Deus está só aguardando o momento que você vai se levantar e vai dizer assim: Senhor, pode usar. É só um pouquinho de azeite, mas pode usar, Senhor. Pode usar, pode usar, pode usar. Senhor, usa. Minha voz não é boa, mas usa. Eu não sei falar bem, Deus. Eu não tenho uma boa oratória. Mas pode usar, Deus. Pode usar, Deus. Deus, minhas filhas, pode usar. É tua. Minha casa é tua. Pode usar. Esse alimento aqui na minha casa não é muita coisa, não. Mas pode usar. O que é que tu queres que eu faça, Senhor Deus? Que eu dê pra alguém? Tá meu vizinho passando necessidade? Pode usar, Deus. Pode usar. Coloque-se à disposição de Deus para você vai ver. Para você ver. Olha aqui o que essa mulher fez. Ela disse: tá bom, vou obedecer. Vou obedecer. E aí, querido, querida do Senhor Jesus, eu aprendo que na crise Deus quer provar minha fé. Para a gente finalizar essa palavra. Escreva aí: na crise Deus quer provar minha fé.
Se você não pode escrever, se você não está nas redes sociais, a grande maioria dos nossos ouvintes não estão nas redes sociais, estão no rádio, são milhares e milhares. Eu quero que você repita. Você está aí lavando prato? Você está aí dirigindo? Você está aí trabalhando? Eu só quero que você repita. Na crise, Deus quer provar minha fé. Pronto, repita aí. Na crise, Deus quer provar a minha fé. Segura aí, que a gente já está terminando para orar. Nós vamos orar e Deus vai fazer. Se você crer, Deus vai fazer. Deus vai fazer. Veja só. Eliseu agora dá uma ordem àquela mulher. Vamos aqui dar uma recapitulada. Viúva, os dois filhos dela, para pagar as dívidas, estavam à mercê de serem levados pelos credores, tá? Ou seja, aquela mulher ia ficar sozinha, sem comida, sem marido, sem filhos, sem sustento nenhum. Aquela mulher estava prestes a perecer mesmo. Acho que ela ia sozinha no mundo até pedir a morte. E ela vai até Eliseu. Eliseu, profeta do Senhor. Aí Eliseu faz: mulher, o que tu tens em casa? Ela diz: eu tenho uma vasilha de azeite. Ele diz: pronto, tá resolvido o problema. Vai até os teus vizinhos e vai buscar vasilha. Agora peça muitas. Peça muitas. Veja aqui onde a nossa fé é provada. Amado, se coloca no lugar da mulher agora, falando com Eliseu, sabendo que tinha um tiquinho de azeite em casa, e não sabia o que Deus ia fazer também. Será? Será que esse homem está falando é verdade? Será que Deus vai trabalhar mesmo? Será que Deus vai mudar minha história mesmo? Será que não é loucura desse homem, desse profeta? Será que não é loucura? Porque as coisas de Deus parecem que é loucura mesmo, a Bíblia fala isso? Se coloque no lugar dessa mulher, você é uma viúva. Eliseu diz: vai buscar vasilhas. Ok, qual o tamanho da minha fé? Eu não sei. Nesse caso, o tamanho da fé dela se revelou no tanto de vasilhas que ela buscou. Eu não sei se ela chegou em casa assim: meus filhos, ó, eu fui lá no profeta e o profeta mandou que eu buscasse vasilhas. Aí os filhos: ah, foi, mamãe, tá. Busca ali as vasilhinhas. Busca lá. Aí o filho bateu na porta: tem uma vasilha aí? Tem não, tá. Vai na outra porta e não tá. Mamãe, só consegui 3. O outro: mamãe, consegui 6. Pronto, traga. Vamos lá, um milagre aconteceu. Encheu ali 9, 10 vasilhas. Ou eu não sei se aquela mulher chegou em casa cheia de fé. Que é como eu preciso chegar. Porque na crise Deus quer provar a minha fé. E veja a diferença. Veja a diferença. Eu estou aqui só ensinando algo pra você. Uma mulher que chegou devagarzinho, desanimada. Agora imagine a mulher chegando aqui. Bora! Vamos embora! Eu recebi uma mensagem do Senhor. E Deus, ele disse que vai multiplicar o azeite desta casa. Mamãe, eu nunca vi isso. Como assim? Só tem um pouquinho. Como é que a gente vai ter tanto azeite assim? Eu não sei. Eu só sei que Deus vai fazer. Agora, bora-se embora. Saiam desta casa agora. Tira esse corpo do sofá, pra dizer essa coisa. Tira do sofá e vão-se embora. Vão pedir em todas as redondezas. Vão lá. Vão na casa de fulano, de cicrano. Eu sei que fulano tem vasilha. Bata lá na casa dele. Se ele não abrir, empurre a porta. Mas não volte aqui com menos de 50 vasilhas cada um. A mulher foi também buscar vasilha. Batia na porta: tem não? Tem certeza? Olha lá dentro, tem uma vasilha pequenininha, mas traga pra mim. Vá lá. O menino bateu: mamãe, tem mais não? Mamãe, tem sim. Vá lá mais longe. Vá buscar vasilha lá na casa de fulano, que uma vez ele me emprestou uma e ele tem uma grande. Vá buscar lá. O menino já cansado: mamãe, pelo amor de Deus, vá buscar vasilha, meu filho. Eita Deus, Deus queria provar a fé daquela viúva. Como você chegaria na sua casa se Deus dissesse: o milagre vai acontecer? Você ficaria só esperando? É. Ou você se ergueria, chegava em casa gritando igual uma louca, dizendo: eu creio, eu creio, eu creio, eu creio. É assim que Deus quer você, crendo na loucura deste evangelho.
E quando eu falo loucura, eu falo na linguagem humana, porque a Bíblia diz que o evangelho para o mundo é loucura. Tem pessoas que abrem a live num momento pro outro e olham aqui as pregações da Rádio Novas de Paz e dizem assim, você é um louco, você é uma louca, como é que ela tá falando um negócio desse? O que é que tem a ver? Como é que o mar vermelho pode se abrir? Como é que pão pode cair do céu? Como é que a pessoa pode ter 5 pães e 2 peixinhos e alimentar uma multidão inteira? Como é que um aleijado pode andar? Como é que um cego pode ver? O que é que Clarissa tá falando aí? Um endemoniado, um cara cheio de demônios, não existe. Como é que é isso? Ele vai ficar bom agora, vestido? Em perfeito juízo, que história é essa? Que história? Como é que Gideão, com 300, pode vencer 135 mil midianitas? Tá doido? Diga assim, eu creio. Eu creio, eu creio, eu creio. É milagre, meu irmão. E milagre não se explica. Então, mulher, serva do Senhor, servo de Deus, como você se comporta diante da expectativa do milagre? Eu imagino que essa mulher aqui, ela chegou em casa, porque eu acredito que eu chegaria assim. Eu chegaria botando todo mundo para trabalhar. Eu chegaria dizendo, vamos embora pegar vasilha. Peça muitas vasilhas. Essa foi a ordem do profeta. Se ela creu, ela pediu muito, muitas. Se ela não creu, ela não se esforçou tanto para buscar vasilhas. Quando Deus, ele dá essa orientação através do seu profeta, ele queria provar a fé da viúva. Aí você pode até dizer, mas por que Deus não fez logo isso? Por que Deus não mandou tanto de dinheiro para ela, debaixo do colchão dela, para ela viver? Porque Deus tem suas formas de trabalhar. Porque Deus, ele tem propósitos. Porque Deus, Ele olha para dentro de nós e ele diz assim, tem algo aí que eu quero usar, mas eu preciso melhorar aquilo. E aí Deus, ele cria essas oportunidades para que a gente possa aprender e crescer e amadurecer e frutificar, entende? Nesse processo você está crescendo, amadurecendo, frutificando. Tenha certeza disso. Deus poderia, lá no deserto, ter levado o povo dele de imediato para a terra prometida. Deus poderia ter ali feito uma mágica para tirar o povo lá das mãos de Faraó e ter colocado lá na terra que mana leite e mel. Mas Deus não fez isso. Por que, Clarissa? Deus não fez porque ele tem as suas formas de trabalhar, que é muito diferente de mim, das que eu penso, melhor dizendo. Por que Deus não te tirou ainda dessa luta? Porque ele tem as formas dele de trabalhar. E você só precisa crer que ele sabe o que está fazendo e que é para o teu bem. Porque Deus, Clarissa, não me tira aqui desse casamento tão conturbado. Porque Deus não vai lá e quebra o coração do meu marido de hoje para amanhã para ele se tornar um homem bem bonzinho comigo, para ele me aceitar do jeito que eu sou, para eu poder fazer o que eu quero na vida. Amada, Deus está trabalhando. Pode ficar tranquila. Faça só a sua parte. E eu vou falar sobre isso para a gente orar. 9 horas mais 8 minutos. Eu vou falar sobre isso, que tem a parte da gente e a parte de Deus, no meio da crise. Segura aí só mais um pouquinho. Mas Deus, ele não faz, ele não teletransporta a gente de um momento para o outro, porque tem um processo. Tem um processo. A Bíblia me diz aqui, no Salmo 119, versículo 71, o salmista, eu amo essa palavra aqui, o salmista, se você quiser conferir na sua Bíblia, é lindo demais. Ele diz assim, foi bom ter sido afligido para que aprendesse os teus estatutos. Veja aqui, veja o tamanho da fé desse homem. Ele agradecendo a Deus, dizendo assim, oh Deus, foi bom ter passado por isso, viu? Foi bom. Foi bom eu ter passado por aquela enfermidade, eu ter passado ali 2 meses no hospital. Foi bom, Senhor. Foi bom meu filho ter dado uma volta lá no mundo das drogas. Hoje ele está aí, na tua presença. Foi bom ter sido afligido, para que eu conhecesse cada dia mais a tua palavra. Veja que coisa linda. Para que eu conhecesse cada dia mais quem tu és. Foi bom, ele está afirmando que foi bom. Ele está afirmando que teve resultado positivo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. É só seguir as instruções de Deus, amado. Com zelo. E tem vitória para você.
tem vitória. Deus quer provar a nossa fé na crise. Agora existe a nossa parte e a parte de Deus. Olha que coisa linda. Quando todas as vasilhas estavam cheias, ela disse a um dos filhos. Veja o que aconteceu. Os meninos trouxeram a vasilha, muitas. Ela pegou lá o restinho que tinha. Lá na casa dela, aquele pouquinho que ela disse, não tem nada, eu tenho uma vasilha de azeite. Pronto. Ela enchia, o azeite não parava de jorrar. Pega outra vasilha. Imagina as crianças, né, lá. Não sei a idade dos meninos. Mas imagina aqueles adolescentes, pré-adolescentes, jovens, não sei. Vindo o milagre da multiplicação do azeite. E Deus dando novas experiências para a família. Sabe? A tua fé, ela está sendo vista pelos teus filhos. Eu vejo os meninos olhando ali, o azeite multiplicando. E a fé deles crescendo, para lá na frente serem homens e mulheres de Deus. A mamãe pegava lá a vasilha, enchia, e eles olhando, olha, menino, que coisa incrível. O que é isso? É Deus. Um catucava o outro e dizia, não vai parar não, é vai não. Pega outra vasilha. Ô, glória! É teus filhos, teu marido olhando para a fé que há em ti, crescendo. Crescendo. Olhando Deus agindo através de você. E vendo que vale a pena servir esse Deus. A hora passa, mas deixa eu contar, eu não posso deixar de contar. Falar de experiência. Falar de experiência com Deus, eu não posso deixar de contar isso. Pai não estava contando um dia desse, veio aqui em casa, tinha uns amigos nossos, irmãos em Cristo, e ele foi contar essa história, que eu amo contar também. A gente pequenininho estava lá no clube de campo. Pai não levava a gente nos sábados, a gente passava o dia na piscina, final do dia a gente ia embora. Com os primos, família. E aí, um dia, como esses, a gente voltando para casa, saindo do clube de campo, o portão bem grande estava fechado. E tava uma chuva muito forte, a gente já tinha saído da piscina, tinha tomado banho, já tava tudo dentro do carro, no quentinho, né? Com mãinha, painho. E aí, meu pai, o pastor Francisco Tércio, parou em frente ao portão dirigindo. E ele disse, quem vai abrir o portão? E agora? A gente ficou tudo olhando pro outro. Isso aí é pra quem crê, tá? Se você não crê, pode sair aí da live. Mas não saia não, não saia não. Aí ele ficou lá olhando pro portão. Ele, eu não me lembro se ele fez uma oração, não me lembro como exatamente foi. Mas, amado, a chuva estava tão forte, que ele não desceu do carro. Simplesmente, o portão começou a se abrir. Mas era um portão muito pesado. E não tinha ninguém por perto. O portão se abriu, se abriu, se abriu, eu me lembro. Eu estou falando do milagre da multiplicação do azeite, as crianças olhando. Eu me lembro que eu criança, eu cutucava meu irmão e dizia, eita, tá abrindo, é? Aí pai dizia, foi Deus que mandou um anjo para abrir. E eu dizia, meu Deus, vai abrir mesmo, vai dar pro carro passar. E meu irmão olhava para mim, eu tenho dois irmãos, e eles começaram a olhar para mim, eu olhar para eles, e meu Deus do céu, é milagre. Aí pai fez obrigado, e o pai tá agradecendo aquele o anjo que Jesus mandou para abrir o portão. Veja, a fé da família crescendo através da vida de um servo do Senhor, de uma serva do Senhor, mulher, você dentro de casa. Eu me lembro que meu pai, pastor, eu muito pequenininha, pastor Francisco Tess, ele saía de carro de madrugada, porque alguém ligava, dizia, pastor, vem cá, que tem demônio, pegou aqui minha esposa, tá arranjando os dentes, tá gritando dentro de casa, vem cá orar. Eu dizia, paiinho, deixa eu ir com o senhor, paiinho, pra eu ver. Porque eu gostava de ver Deus operando. Eu gostava de ver o bem vencendo sobre o mal. Eu gostava de ver Deus repreendendo aquelas hostes malignas, satânicas. Deus quebrando ali todas as armadilhas sobre a vida daquela pessoa. A pessoa chegava lá, a pessoa tava toda torta, gritando. Eu ficava olhando assim, pai, colocava a mão em cima daquela pessoa. Eita, Deus orava. Eu ficava lá dizendo, Jesus, faz aí alguma coisa, Jesus. Na minha pouca fé, na minha imaturidade espiritual. Mas eu via lá, quando eu via a pessoa tava boazinha, ajeitava os cabelos. E ele dizia, olha, meu filho, vá buscar o Senhor. Senão ele vai voltar de novo. Vai viver uma nova vida com Deus. Tua família precisa de transformação. Eita, coisa linda. Olha a fé da família crescendo. Por conta de um homem de Deus dentro de casa, de uma mulher de Deus. Ei, mulher, faz a diferença. Faz a diferença dentro da tua casa.
Se você crer, cumprir as instruções de Deus com zelo, vai ter multiplicação de azeite, teus filhos vão crescer vendo que vale a pena ser fiel, vale a pena servir a esse Deus, vale a pena estar na presença dEle e contar com a ajuda dEle. Aleluia, aleluia, aleluia. Depois que a mulher encheu todas as vasilhas, ela corre lá para o profeta e diz: homem de Deus, o que você falou se cumpriu. Aí ele diz: eu já sabia. Agora faz o seguinte, vai lá, vende o azeite e paga as tuas dívidas, tá bom? E você e os seus filhos ainda poderão viver do que sobrar. Veja só, ela pagou as dívidas dela. Os filhos não foram mais levados escravos. E ela ainda viveu com o que sobrou daquele azeite. Aleluia. Veja que a obediência a Deus é a parte da gente, é a nossa parte que precisa ser feita. Tá? Se aquela mulher tivesse feito todo aquele processo de pegar vasilha, enchido as vasilhas e tivesse deixado o azeite dentro de casa, ia continuar lá. A história dela não ia mudar. Mas ela se levantou, buscou vasilha, encheu as vasilhas de azeite e ela ainda precisou e vendeu os azeites. É outra coisa que eu aprendo, fazer a nossa parte. Crise não é momento de nós estarmos acomodados. Bora se levantar? Bora se erguer? É momento de nós arregaçarmos a manga. Sabe o que é isso? Quando a gente vai pegar no pano de chão, né? Quando a gente vai lá pegar o rodo. O que é que a gente faz? Quem tá de vestido, levanta o vestido, dá uma amarrada, né? Pronto, se ajeita, cinge os lombos, regaça as mangas. Sua parte precisa ser feita. Você tá pronto para se levantar, arregaçar as mangas e dizer assim: eu vou em frente. Eu vou. A sua parte precisa ser feita. O fruto dessa atitude aqui foi o dinheiro que quitou as dívidas e ainda livrou os filhos da viúva da escravidão. Amado, amada, que nós possamos viver uma vida frutífera em meio às crises. Eu finalizo hoje essa palavra dizendo a você: não perca essa visão. Nem sempre os nossos pensamentos são os mesmos de Deus. E a gente sempre tende a somar errado. A gente soma problema, mas problema é igual a problema. Mas Deus, Ele não soma desse jeito. A matemática de Deus não é assim. Deus, Ele soma problema, mas problema é igual a crescimento. Problema, mas problema é igual a vitória. Problema, mas problema é igual a aprendizado. Problema, mas problema é eu te usando aqui na terra. Aleluia! É a tua família crescendo espiritualmente. São novas experiências com Deus. São os teus filhos olhando Deus provendo, Deus fazendo, Deus agindo. Pão caindo do céu. Aleluia! É a tua família crescendo em experiências para com Deus. Creia, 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 creia. Vamos orar agora, são 9h18 na sua Novas de Paz. Eu quero chamar você agora para você orar. Se você chegou no finalzinho dessa mensagem, essa mensagem vai estar disponível para você nas redes sociais, Facebook e YouTube. Tá? No Instagram não fica, mas no Facebook ou no YouTube, Clarissa Tessio, essa mensagem fica para você nos acompanhar. Durante toda a semana nós estivemos pontuando coisas importantes aqui nessa mensagem. E você pode assistir também dos dias anteriores, tá certo? Participar dos momentos de oração, enfim. Tem muita coisa boa de Deus para você. Se você não pegou a mensagem toda, depois você assiste ela por completo e deixa Deus tocar você através dessa palavra viva, eficaz e mais penetrante que espada de dois gumes, que penetra até a divisão da alma do espírito. Aleluia!